sou Marcos, meu vulgo é VARC. Desenvolvo um trabalho social aqui na comunidade da Rocinha já há 7 anos, mas há 2 anos a gente fundou o Instituto VARC, então a gente trabalha com o jovem, desenvolvendo o trabalho tanto de ilustrações quanto de grafite também. Esse trabalho é legal porque a gente atende não só a criança, mas também o adolescente, né? Passando um pouco de cidadania, passando um pouco de conscientização em relação à cultura, em relação à arte. A gente introduz um pouco também de artes plásticas, que é o que dá a valorização também mais ao artista, né? E ao longo desse tempo a gente vem desenvolvendo vários trabalhos legais, apresentações dentro da comunidade, fora da comunidade, né? Isso mostrando para o jovem que ele tem o seu valor, resgatando a conscientização, né? Levando um pouco mais ao lado da cidadania. Isso é super interessante, isso é bom que a gente percebe dia a dia que aumenta a autoestima dos jovens adolescentes. Oi, eu sou Tainá Rodrigues, eu tenho 15 anos, eu faço parte do Instituto VARC há uns 3 meses e eu acho que, assim como eu, outras meninas deviam também começar a entender que grafite também não é uma coisa feita só para os homens. Eu acho que também o movimento feminino devia existir, devia ser maior no grafite. E eu tô aqui para representar as meninas da Rocinha, que não grafitam, que eu acho que eu sou a primeira. E eu queria deixar claro que isso é importante e incentivar outras pessoas a grafitarem também, outras meninas principalmente. Só. Então, eu sou Marcos Bruno Werneck, eu tenho 17 anos, já tô no Instituto VARC há uns 4, 5 anos mais ou menos. E hoje em dia eu já estou desenvolvendo meu próprio trabalho, já dou aula, desenvolvo o Instituto VARC em outras comunidades e assim estamos resgatando jovens, como o VARC faz aqui, eu resgato em outros lugares. Tá legal?